A espada. Dê-me sua espada. A espada, uma espada. Em Bahia as espadas. Em Bahia as espadas. Máximos. Quintus. Liberte meus homens. O senador Gracchus deve ser reintegrado. Era uma vez um sonho chamado Roma. E deve ser realizado. Era o desejo de Marcus Aurelius. Libertem os prisioneiros! Andem! Vá para eles.